Oh, damn, don't stop me now. Fly. Pow. Tenho certeza que esse carinha aqui está usando Rask. Porém. Ah, já estás no teu server. Eu estou. Olha o cara usando Fly! Nossa, 20 Marotinho! pessoas! Usando Fly da vida! Quem, Léo? Jordinho! Estou aqui Nossa, tem mais no gente no checkpoint. PVP do que no Factions! É porque o Faction estava. Eu tive que reiniciar. Eu tive umas palavras. Como é que ele se chama? É o Jordinho. Diz-me que eu estou de. Ok, estou de admin. Provável. Ok, nenhuma última palavra, Se calhar então. ele não percebeu que vai ser ban. I don't care. Barra ban, fly. Pronto, banido. Já, vou vender aqui 24 cabeças por 240k. Olha o cara de hack! Quem? Daqui no PVP. Vou aqui para spawn. Barra ban. Zerafa PVP, Fly, Speed, Kill Aura, Já viste que fixe, Anti, Léo? Hoje é dia dos bans. KB, Já Auto podemos ir Sup. para baixo. Oh, Park. Deixa-me tomar. Calma aí, porra. O Anti Cheat só apitou umas trocentas vezes com um cara, velho. Olha o cara voando. Bom de volta, pô. Bonito. Eio. Bonito. Bunny P. Fly.